Olá! Um dos maiores desafios relatados por educadoras e educadores para trabalhar com suas turmas é garantir o engajamento e a motivação dos estudantes. Alguns elementos influenciam diretamente na motivação para aprender, entre eles a autonomia, o significado ou sentido que vemos naquilo que estamos aprendendo e o nosso senso de competência, ou seja, nossa percepção de que somos capazes de realizar uma tarefa de forma bem-sucedida. A tecnologia traz muitas vantagens para a aprendizagem e reúne, no caso da Khan Academy, elementos de gamificação que contribuem para o engajamento dos estudantes na plataforma. Com certeza é um incentivo ganhar pontos, medalhas e desbloquear novos conteúdos conforme se avança. Mas, se nós não temos autonomia para estudar, não vemos a relevância de aprender algo, ou se não nos sentimos capazes de aprender determinado conceito, o efeito da gamificação não é o bastante. Por isso, um dos conceitos-chave na Khan Academy é a mentalidade de crescimento, o entendimento de que a inteligência não é fixa, mas sim algo que pode ser desenvolvido continuamente com esforço e estratégias adequadas. Acreditar no mito de que tem gente que não nasceu para matemática afeta a aprendizagem de muitos estudantes. Todo mundo pode aprender matemática, todo mundo mesmo, e entender essa ideia é um passo importante para tornar isso possível. Na perspectiva da mentalidade de crescimento, fica mais fácil entender que erros fazem parte do processo e faz mais sentido persistir estudando algo que a gente ainda não aprendeu. A palavra ainda tem muito poder. Ela mostra que pode faltar algo para que você atinja seu objetivo. Mas se você não desistir, em breve vai conseguir. É uma questão de tempo, esforço e estratégias adequadas. E é por causa dessa palavra, ainda, que os cursos Prepare-se foram criados. Os estudantes podem não dominar algumas habilidades importantes para o próximo ano ainda, mas terão a oportunidade de praticar e rever conceitos importantes com o Prepare-se. Assim, em breve estarão aptos a continuar avançando sem deixar lacunas de aprendizagem pelo caminho. Nem todos os estudantes têm ou tiveram as mesmas oportunidades para aprender, principalmente no período de interrupção das aulas presenciais. Devido ao distanciamento imposto pela pandemia de coronavírus, as desigualdades de aprendizagem ficaram mais evidentes e em muitos casos se ampliaram. Para enfrentá-las, é preciso reconhecê-las, entender que é possível superá-las e agir para diminuir essas lacunas. Uma revisão efetiva dos conteúdos deve conter acesso a materiais que relembrem conceitos por meio de explicações objetivas e visuais, práticas para desenvolver essas habilidades, acompanhamento da evolução dos estudantes e recomendações específicas, de acordo com as necessidades do estudante. O Prepare-se reúne esses elementos para que o educador ofereça aos seus alunos o apoio que eles precisam para revisar seu aprendizado. Enquanto estiver implementando o Prepare-se, trabalhe a mentalidade de crescimento dos estudantes. Valorize a persistência, o esforço, o enfrentamento aos desafios e o reconhecimento dos erros como oportunidades para investigar melhores soluções. Uma das formas mais comuns de fazer isso é elogiando. Mas como elogiar adequadamente para desenvolver a mentalidade de crescimento? Temos o elogio valorativo, que envolve o julgamento de uma característica da pessoa, como que inteligente, você é muito esperta. E temos o elogio construtivo, que tem foco na ação da pessoa de quem se fala, como gostei da solução que você pensou para esse problema, ou essa ideia pode ajudar você a construir uma resposta mais clara. Percebe a diferença? No primeiro tipo, que inteligente, que esperta, a aluna fica dependente do reconhecimento do educador e pode achar que, quando cometer um erro, esse atributo de inteligência deixará de ser reconhecido. Isso incentiva uma mentalidade fixa. No segundo tipo, o reconhecimento foi pelo trabalho, pela realização da tarefa. E a devolutiva incluiu informações sobre possíveis melhorias, para que o seu processo de evolução não termine ali. Outra forma de motivar os estudantes a partir da mentalidade de crescimento é ajudá-los a identificar as estratégias mais adequadas para ela ou ele aprender. Para isso, primeiro é preciso oferecer formas diversificadas de aprender. Por exemplo, para alguns, assistir a um vídeo que explica a resolução de um problema pode ser mais eficiente do que consultar as dicas de um exercício com um passo a passo por escrito. Para outros, o passo a passo é mais assertivo em mostrar onde ele precisa ajustar para chegar ao resultado correto. Cada um vai se adaptar melhor a um tipo de recurso. Eu, por exemplo, sou do time das dicas.
O importante é ter acesso a essa variedade, explorar e perceber o que faz mais sentido para si. Na Khan Academy, quando buscamos por multiplicação e divisão, por exemplo, os materiais aparecem categorizados por tipo: vídeos, artigos, exercícios ou práticas. Peça aos alunos que explorem cada um desses tipos e deem uma nota aos recursos, pensando nos que mais os ajudaram a entender o conceito. Essa é uma maneira de chamar a atenção dos estudantes para as formas de aprender que são mais adequadas a cada um. Quando o estudante sabe como aprende melhor, passa a ter mais controle do seu processo de aprendizagem, tornando-se mais autônomo. Lembra do que falamos no início do vídeo sobre autonomia? Ela também é um elemento que compõe a motivação para aprender. Bom, com essa lição, concluímos nossa jornada do curso Prepare-se Formação de Educadores. Ao longo de vídeos e artigos, você conheceu a proposta dos cursos Prepare-se, estudou diferentes modelos de implementação e refletiu sobre estratégias de personalização, motivação e engajamento dos estudantes. Esperamos que essa formação tenha sido útil para a sua prática, mas seus estudos não precisam terminar aqui. A Khan reconhece a importância de oferecer apoio e segurança aos educadores e estudantes. Por isso, além dos Prepare-se para seus alunos, nos conteúdos para educadores você encontra atividades para trabalhar a mentalidade de crescimento em todos os níveis de ensino. E para conhecer mais profundamente a missão e a visão pedagógica da Khan Academy, além de explorar todos os recursos para professores e as diferentes maneiras de usar a plataforma com seus alunos, você pode fazer o curso Formação Inicial. Esta é a nossa recomendação para você avançar no domínio desse recurso educacional digital. Muito obrigada pela participação, parabéns por ter chegado até aqui e nos vemos em breve.